Extensão em um minuto. As dicas dos cursos de extensão da área de Ciências Sociais da UCS. E aí, galera? Eu sou Carol Freitas e tá começando o Extensão em um minuto. A partir de agora, tu fica por dentro de todas as informações sobre os cursos de extensão oferecidos pela área do conhecimento de Ciências Sociais da UCS. Extensão em um minuto. A dica de hoje é para aqueles que querem expandir a capacidade de imaginação e de viver o mundo presente, que pretendem desenvolver um novo olhar para as relações interpessoais, dentre outras atribuições, além de valer horas complementares. Então fica ligado na nossa sugestão. O curso de extensão, o teatro como arte de relacionamentos pessoais e corporativos, é ministrado pelo ator e diretor de teatro Pietro Carlucci, que convida os alunos para participar. Eles podem experienciar momentos únicos que eles não vão esquecer e vivências que eles não têm normalmente no seu dia a dia. Bom, então vai aqui o meu convite para todos os alunos. Dia 30 de novembro, sexta-feira à noite, começa o curso e ele termina dia 1º de dezembro, finalzinho da tarde. Então fica o meu convite aí para a galera participar, quem precisa de horas complementares também. Quem tem interesse em descobrir o seu potencial humano, vem trabalhar aí que a gente vai começar a explorar isso de uma maneira interessante. As inscrições ficam abertas até o dia 28 de novembro e o curso ocorre nos dias 30 de novembro e 1º de dezembro. As aulas vão ser no bloco F. Se tu ficou interessado e quer saber mais informações ou preencher o formulário de inscrições, acesse ux.br/site/extensão. E se quiser saber mais sobre os cursos de extensão, ouça os podcasts do Extensão em 1 Minuto em freespeech.com.br/rádio. Daqui a pouco tem mais! Extensão em um minuto. As dicas dos cursos de extensão da área de Ciências Sociais da UCS.